partir de agora você fica sabendo tudo sobre todos os esportes, principalmente de Jundiaí região, no painel esportivo. Está no ar o mais tradicional programa esportivo da internet jundiaense, painel esportivo. Ansuncar Injeção Eletrônica, imobilizador especializado em injeção eletrônica, reparo de módulos de injeção, programações, limpeza de bico dos meus amigos Luciano e Lucas. Telefone zap 7508-6898. Fica na rua José Magaton, número 72, na Ponte São João, travessa da rua Carlos Gomes, em Jundiaí. Tudo em injeção eletrônica, com muita experiência no ramo, é na Assuncar Injeção Eletrônica. Fernando Francisco. 18 horas, 1 minuto, muito boa noite para vocês. Estão gostando mais uma edição do programa Painel Esportivo? Lembrando sempre que você participa com a gente pelo Facebook, facebook.com/Jundi, facebook.com/JundiWebTV. Ou no YouTube, Jundi Web TV, dando sua opinião, sua crítica, sua sugestão. Apenas um alô, é gente que ouve a gente agradece pela sintonia. Coloque a sua empresa para a equipe que mais acompanha o esporte de Jundi região. Só entrar em contato pelos e-mails, jundiradio@gmail.com, programa painelesportivo@gmail.com, ou ainda pelo Facebook no @JundiWebTV. É, para você, por um preço bastante acessível, você apoia nosso programa e com toda certeza terá retorno garantido. Lembrando sempre que não é gasto, é investimento. É isso mesmo, não é gasto, é investimento. Então entre em contato pelo e-mail, programapainelesportivo@gmail.com. É, para você, ou programa jundirádio@gmail.com, ou no YouTube, ou no Facebook, no @JundiWebTV. E por um preço bastante acessível, você apoia nosso programa e com toda certeza terá retorno garantido. São 18 horas e 2 minutos, vamos para os destaques de hoje. Os jogos do basquete, do vôlei, do handebol, do futsal e do futebol de hoje, né? Para você aqui no programa Painel Esportivo, alguns destaques esportivos, esporte regional, o campeonato dele tem o primeiro campeão amador da nossa região. É isso mesmo, que é a equipe do Sul. Super Louveira, que venceu Vila Telamar, é campeão louveirense de futebol amador, primeira divisão. Definida a final do Campeonato Amador de Várzea Paulista, o Campeonato Amador de Campo Limpo Paulista, o Campeonato Amador de Jundiaí, os destaques esportivos do time Jundiaí. O Galo, que empatou com a Penapolense depois de fazer que gente, sempre que fazer aqui do esporte. É, empatou com o Penapolense após estar perdendo por 2-0, empatou ainda na primeira etapa. Depois ainda conseguiu se manter, mesmo com a menos por mais de 40 minutos, né, do jogo aqui para você lá no estádio Dr. Jaime Pinheiro de Los Angeles, que teve transmissão da Jundi com a equipe Inovação para você, né, trazendo sempre essas informações do esporte para você. Tem destaques aqui e chegando mais notícias, nós vamos informando para você. Esse é o programa Painel Esportivo, o mais tradicional programa da internet jundiaense, para você indo para o 13º ano no ar, né, para você, lembrando sempre que o nosso programa ele tem duas paradinhas. É, vamos para a primeira paradinha e dentro de instante a gente volta com as primeiras notícias do dia, porque tá na Jundi, tá legal. Equipe Inovação, a voz do esporte. Já a gente volta. Burgers Avenida, o melhor hambúrguer artesanal de Jundiaí região. Lanches, porções e aquela cerveja super gelada você só encontra no Burgers Avenida. Avenida Luiz Carbonari, número 100, dentro do Clube Traviú. Ambiente totalmente familiar. Telefone 11-99907-2802. 99907-2802, do nosso amigo Califórnia Burgers Avenida. Cris, que é o Salgados, atendemos bares, lanchonetes, cantinas e restaurantes. O melhor salgado assado da região é na Crisquel Salgados. Fone 11 94443 1705.
11-9443-1705. Cris Kel Salgados, do nosso amigo Kelson, do Galácticos. Dute Esportes, faixas, fardamentos, uniformes personalizados, uniformes industriais, é na Dute Esporte. Faça um orçamento sem compromisso. Fale com o nosso amigo Luiz, isso mesmo, pelo telefone 11-96316-4247. 11-6316-4247, Dute Esportes. Lucato Veículos, compra, venda, troca, consignação, é aqui na Lucato Veículos, Avenida dos Imigrantes, 2227, no bairro da Colônia, em Jundiaí. Telefone 4533-3871, do nosso amigo Emerson Preto, Lucato Veículos. Restaurante Panela de Barro, comida caseira de qualidade. Avenida Francisco Nobre, número 925, no bairro Medeiros, em Jundiaí. Trabalhamos com café da manhã, almoço e jantar para empresas. Telefone 11-4525-0969. 11-4525-0969. Restaurante Panela de Barro. Terceira Express Transporte. Sua mercadoria entregue com qualidade, rapidez e segurança é na Terceiro Express Transporte. Entre em contato pelo fone 11-3379-8667 ou 94757-1798, 3379-8667 ou 94757-1798. Estamos localizados na rua Jerônimo Borim, número 150, no Jardim Paulista 1, em Jundiaí. Terceiro Express Transporte, do meu amigo Eike Pinheiro. Ansuncar Injeção Eletrônica, imobilizador especializado em injeção eletrônica, reparo de módulos de injeção, programações, limpeza de bico, dos meus amigos Luciano e Lucas. Telefone Zap 7508-6898. Fica na rua José Magaton, número 72, na Ponte São João, travessa da rua Carlos Gomes, em Jundiaí. Tudo em injeção eletrônica, com muita experiência no ramo, é na Assuncar Injeção Eletrônica. Apresentação, Francisco. 18 horas, 8 minutos, estamos de volta com o programa Painel Esportivo. Lembrando que você participa com a gente pelo Facebook, facebook.com/JundiaiWebTV, dando sua opinião, sua crítica, sua sugestão. Apenas um alô, é gente que ouve a gente agradece pela sintonia. É, e também pelo YouTube, né, JundiaiWebTV, no YouTube, para você, trazendo sua opinião, sua crítica, sugestão, apenas é para você. Coloque a sua empresa para apoiar a equipe que mais acompanha o esporte Jundiaí região. Só entrar em contato pelos e-mails jundiaihand@gmail.com, programa painelesportivo@gmail.com, ainda pelo Facebook no @JundiaiWebTV. E por um preço bastante acessível, você apoia nosso programa e com toda certeza terá retorno garantido. Lembrando sempre que não é gasto, é investimento, é isso mesmo. Entre em contato pelos e-mails, jundiaihand@gmail.com, programa painelesportivo@gmail.com ou ainda pelo Facebook no @JundiaiWebTV. É isso aí, para você com toda certeza terá retorno garantido para você trazer as informações aqui no programa Painel Esportivo, que está sempre trazendo as informações do esporte para você. É isso aqui, são 18 horas e 9 minutos aqui o programa Painel Esportivo, traz informações, agradecendo a grande audiência que tivemos na sexta-feira, o pessoal que concorreu ao ingresso, né? O pessoal que ganhou ingresso lá para o jogo. Então vou trazer sempre as informações aqui do esporte, né? Vou trazer aqui das emoções do esporte para vocês, né? Então vamos aqui no programa Painel Esportivo, aqui na rede, aqui na Jundi, para você, trazendo sempre informações do esporte, né? Vou trazer informação. Para
vocês. Então vamos lá, trazer informação para você, trazendo sempre as primeiras informações do dia aqui, né? Vamos aqui para a cara do futebol. Campeonato Brasileiro Série A, às 20 horas teremos Bragantino e Botafogo. Campeonato Argentina, andamento, Arsenal de Sarandi 1, Estudiantes 1. 19 horas, Aldo Zovi, Rosário Central, New Olds Boys e Patronato. 21:30, Independente e Platense. Campeonato Brasileiro Série C, primeira fase, às 20 horas, Aparecidense e ABC. Campeonato Brasileiro Série D, já tivemos um jogo, Próspera. Dois times catarinenses, né? Próspera de Criciúma 1, Juventus de Jaraguá 1. Campeonato da CONCACAF feminino, o Caraíba, nas 20 horas, Estados Unidos e Haiti, 23 horas, México e Jamaica. Copa do Equador, 21 horas, 9 de outubro, versus Orense. Major League Soccer dos Estados Unidos, 20 horas, Orlando City versus DC United. 22 horas, Colorado Rapids versus Austin. Dallas versus Inter Miami, 23:30, Los Angeles Galaxy versus Montreal. Liga Mexicana, 23 horas, Pachuca e Querétaro. Madrugada teve um jogo que já foi adiado por, em virtude, não sabemos os motivos, mas foi adiado, né? Então naquela vamos pro futsal, né? O futsal só tem um jogo hoje, depois a gente vai falar dos outros esportes aqui, são 18 horas e 11 minutos. É, daqui a pouco a gente vai falar dos resultados da Bezinha, todas as informações que você precisa saber aqui no programa Painel Esportivo, trazendo muita informação do esporte aqui para vocês, né? Então vamos lá trazer os resultados do futsal, depois a gente vai pro handball, voleibol e basquete. Depois vamos precisar do basquete. Lembrando que o esporte regional, hoje no segundo bloco aqui, tem muita coisa do esporte regional para a gente falar aqui para vocês aqui na sua Jundia, aqui o programa Painel Esportivo. Né? Futsal teremos hoje, às 20 horas, apenas um jogo, né? É, apenas um jogo. A equipe do Corinthians enfrenta a equipe do Blumenau. Agora para o handball. É, o handball tem jogos, a maioria já teve, né? Já teve, que é nos horários aqui de Brasília, né? Então realmente principalmente na Europa, na África e na Ásia, né? Então realmente desses jogos aqui, então lá trazer informações. Jogos Mediterrâneo pré-off, tivemos no masculino, Egito 34, Macedônia 20, passou Egito. Espanha 42, Sérvia 38, passou Espanha. No feminino, Espanha 26, Portugal 24, passou Espanha. Sérvia 20, Croácia 31, claro, passou a Croácia. É, agora para mais informações aqui no programa Painel Esportivo, trazendo as principais informações do esporte para você. Jogos do Mediterrâneo no voleibol, tivemos hoje jogos do Mediterrâneo masculino, também os playoffs. Itália 3, França 1, 22-25, 25-20, 25-15, 31-29. Passou a Itália, Croácia 3, Espanha 0, passou a Croácia, 25-22, 30-28, 25-20. Jogo do Mediterrâneo feminino, tivemos Sérvia 3, Espanha 2, passou a Sérvia, 16-25, 25-18, 20-25, 25-16, 15-10. Turquia 1, Itália 3, passou a Itália, 24-26, 20-25, 25-22, 22-26. É, agora vamos para o basquete, né? Vamos para o basquete aqui trazer essas informações do basquete, os resultados e os jogos que ainda teremos hoje aqui no programa Painel Esportivo, aqui na rede, na Jundi, né? Para você trazer essa informação para vocês aqui do programa Painel Esportivo. Obrigado para você que está aí do outro lado da telinha acompanhando a nossa transmissão, né? Vamos lá trazer informações. Então, Campeonato Mundial, qualificação, primeira fase na América em andamento, Ilhas Verde Americana 8, Canadá 18, às 20 horas, República Dominicana e Bahamas, 20:10, Cuba e Estados Unidos, 21:10, Porto Rico e México. É a Australásia, né, que é da Austrália que eu tenho, então tivemos os seguintes jogos. Taipei 56, China 97, 14:34, 12:21, 16:9, 14:23, Indonésia 52, Jordânia 77, 18:17, 8:20, 4:22, 22:18, Cazaquistão 51, Bahrein 62, 24:9, 5:28, 10:12, 12:13, Síria 56, Irã 91, 8:22, 20:17, 15:25, 13:27, Líbano 90, Arábia Saudita 60, 20:19, 25:12, 19:25, 26:14. De basquete fino, 19 horas, teremos Santo André e Ituano. Campeonato Mundial de Qualificação da Europa, tivemos Geórgia 82, Espanha 76, pessoal da prorrogação 15-14, 22-17, 7-16, 23-20, 15-9. Macedônia 68, Ucrânia 73, 21-35, 16-12, 16-10, 15-16. Lituânia 72, República Tcheca 83, 13-23, 19-22, 20-16, 20-22. Sérvia 73, Bélgica 74, 21-23, 17-15, 22-15, 13-21. Holanda 81, Itália 92, 17-22, 26-32, 21-18, 17-20.
Bósnia e Herzegovina 76, Bulgária 73, 19, 18, 21, 18, 18, 26, 18, 11, Portugal 62, Montenegro 77, 14, 19, 16, 26, 21, 21, 11, 11, e França 81, Hungria 40, 15, 11, 24, 14, 29, 2. Olha isso aqui, pra aqui, 7 ruim, hein? 13 e 13. Lembrando que esses jogos são no masculino. Pela WNBA, que é o basquete feminino americano, às 20 horas, Los Angeles Sparks versus Phoenix Mercury. É, são jogos que temos aqui para vocês verem, né? Trazendo mais informações aqui na. Às 18 horas e 16 minutos. É, vamos trazer mais informações do esporte para você aqui. No programa Painel Esportivo, são 16 horas e 16 minutos. Então, vamos lá. Resultados do campeonato. É, do Campeonato Paulista da Bezinha, né? Que o Paulista disputa. Vamos para os resultados com os autores do gol. Tivemos 15 de Jaú 0, Grêmio Prudente 2. Rafinha e Elias deu confusão nesse jogo. Catanduva 0, Itapirense 1, gol de Matheus para Itapirense. Itapirense que o Paulista meteu 3, única deu Itapirense agora, né? No sábado tivemos os seguintes 3 jogos, né? Paulista 2, Penapolense 2, jogo de transmissão de aqui, né? Danilo fez os 2 gols, né? O Danilinho fez os 2 gols para a equipe do Penapolense, enquanto Natan cobrando o pênalti quase errou. E Vitor será fez o Paulista. Rio Branco de Americana 0, Mauá 1, gol de Lucas. Atlético Joseense 1, Inter Bebedouro 1. Moisés abriu para cá para Inter Bebedouro, mas Bruno empatou para o Joseense. No domingo tivemos mais 3 jogos, né? Em Araras, no estádio Doutor Hermeto Mena, o Grêmio São Carlense 4, Mantiqueira do Grupo do Paulista 4, né? Wilson e Bismarck, 2 gols cada, fizeram os gols do Grêmio São Carlense. O Grêmio São Carlense que enfrenta o Penapolense lá em Penápolis no próximo domingo às 10 horas da manhã. E o Paulista vai a Mantiqueira no próximo sábado às 15 horas, né? Flamengo de Guarulhos 2, Taquaritinga 0, Manjuba e Pabro para o Flamengo. Itararé 2, SK Brasil Santa Bernardino 2. Crismar e Ágabo por o Itararé, João Bernardo e Pepe para o SKA Brasil. É, foram jogos aqui os resultados, né? Agora vamos para o resultado da Copa Paulista. É, vamos para o resultado da primeira rodada da Copa Paulista, que tem um jogo na quarta-feira, né? Na quarta-feira tem um jogo entre a equipe do Oeste de Barueri contra o São Caetano. Tivemos na sexta-feira o 15 de Piracicaba empatou 2x2 com o Leme do Barão da Serra Negra. Ronaldo abriu para o Lemense, Matheus Martins empatou para o Quins Piracicaba, Maicon Aquino virou para o Quins Piracicaba, mas Edmundo cobrando penalidade máxima, não é aquele Edmundo, fez para a equipe do Lemense, né? No sábado tivemos em Indaiatuba, Primavera Indaiatuba 1, Desportivo Brasil 3. Madruga abriu para a Cabo Desportivo Brasil, Gilberto fez segundo para o Desportivo Brasil, Luan descontou para o Primavera e Ayrton fez aqui, é, para você ver, fez para a equipe do Desportivo Noroeste 0, Marília 2, né? Murilo e o Alisson Madalena fizeram os gols da equipe do e Sertãozinho 0, Comercial número 3, Wendel, Guilherme Pitbull, ex-Paulista e Marcelo Guatapará. No domingo tivemos mais jogos aqui, tivemos com algumas surpresas, né? Tivemos aqui, olha só, Rio Claro 1, São Bento Sorocaba 4. Isso mesmo, João Agrela para o São Bento, João Agrela fez 2 gols seguidos para o São Bento, Anderson Domingos descontou para o Rio Claro, mas Bruninho e Kaique Gomes fizeram e confirmaram a vitória do São Bento da cidade de Sorocaba. Em São Bernardo do Campo, Sport Clube Nacional 0, Juventus Capital 1, gol de Lucas. E no Canindé, Portuguesa 0, Água Santa 1, gol do Cleison. É, o veterano Cleison fazendo os gols, né? Realmente aqui para você ver como é que está a situação aqui, né? Vamos trazer aqui a rodada aqui do Sport aqui para você ver a próxima rodada da Copa Paulista. E também da Bezinha. Vamos falar da Copa Paulista. Lembrando que a Copa Paulista vai ser segunda rodada, mas ainda não terminou a primeira rodada, que termina na quarta-feira com o jogo entre a equipe do Oeste de Barueri e a equipe do. Aqui, então lá. Jogos serão no sábado, 15 horas, no estádio Bruno Lazzarini, em Leme. O Lemense recebe o Primavera de Indaiatuba. Às 15 horas, no estádio Anacleto Campanella, em São Caetano do Sul, o São Caetano enfrenta o Sport Clube São Bernardo. 16 horas, no estádio Walter Ribeiro, em Sorocaba, o São Bento Sorocaba enfrenta o 15 de Piracicaba. Às 19h30, no Bento de Abreu Sampaio Vidal, em Marília, o Marília recebe o Sertãozinho. No domingo, às 10 horas, no Conde Rodolfo Crespi. É, às 10 horas, no Conde Rodolfo Crespi, o Juventus recebe o Português de Esporte. E no domingo, o jogo que seria no sábado, foi aqui o Desportivo Brasil.
joga às 15 horas lá em Porto Feliz contra o Rio Claro, lá no estádio municipal Ernesto Rocco, em Porto Feliz, né? Para trazer sempre informação do esporte para vocês verem, né? Que a gente sabe aqui como é que está essa situação, né? Então, realmente é isso aí para a gente ver, né? Então, aqui vamos falar agora da Bezinha, vamos falar jogos da Bezinha. 18 horas e 20 minutos aqui no programa Painel Esportivo, a rodada número 2 da segunda fase, ou 12ª rodada do campeonato todo da Bezinha, né? Para você ver, trazendo sempre informação aqui na sua Jundi. Trazendo sempre informação, né? Vamos trazer sempre essa rodada completa aqui para vocês, aqui no programa Painel Esportivo, aqui na Jundi, né? São 12, 18 horas e 21 minutos, né? Trazendo informação para vocês aqui do esporte, né? Então, lá para vocês. Então, lá teremos aqui, às 15 horas, no estádio municipal, o professor Dário Rodrigues Leite, em Guaratinguetá. Para você, transmissão da Jundi, com toda certeza, Mantiqueira e Paulista. Às 15 horas no estádio Pedro Menedetti em Mauá, o Mauá recebe o 15 de Jaú. Também às 15 horas no estádio Municipal Paulo Constantino, o Prudentão em Grêmio, o Grêmio Prudente enfrenta o Rio Branco de Americana. Às 15 horas no estádio Sócrates D'Amato em Bebedouro, a Inter de Bebedouro enfrenta o Flamengo de Guarulhos. Às 15 horas no estádio Municipal, o prefeito Gabriel Marques da Silva em Santana e Parnaíba, o SK Brasil de Santana Bahia enfrenta o Catanduva. Também às 15 horas no estádio Municipal Coronel Francisco Vieira em Itapira, a Itapirense enfrenta o Itararé. No domingo, 10 de julho, dois jogos às 10 horas da manhã. No estádio Tenente Carriço, em Penápolis, o Penapolense recebe o Grêmio São Carlense, Grupo do Paulista. Em Taquaritinga, às 10 horas da manhã, no estádio Doutor Adail Nunes da Silva, Taquarão. O Taquaritinga recebe o Clube Atlético Joseense. São os destaques do esporte para você ver como é que está. Para a gente trazer sempre as informações aqui, 18 horas e 22 minutos aqui no programa Painel Esportivo, trazendo as principais informações do esporte para vocês aqui. Que o esporte aqui não para nunca, né? A gente está sempre trazendo essas notícias para vocês, né? Então, as notícias esportivas aqui continuam aqui para vocês. Vamos lá. Olha só que legal. Eu vou trazer mais. As brasileiras Raíssa Leal e Pamela Rose encerraram o final do Pro Tour de Roma, Itália, respectivamente na quinta e oitava posições neste domingo, dia 3. O senhor marcou o início da corrida para obter uma vaga no skate street para os Jogos Olímpicos 2024 em Paris, França. As primeiras três colocadas foram do Japão: Funa Nakayama, Momi Nishiya e Uemeko Oda, ouro, prata e bronze. Para você, agora o corredor será sequência do Brasil com os melhores de Park Street. Começou a se realizar em sequência na Praça do Aldo, Rio de Janeiro, entre os dias 2 e 9 de outubro. Será disputado o Rio World Skate Park World Championship 2022, já de 9 a 16 de outubro. Entre sendo o Rio World Skate Street World Championship 2022. Para você aqui. Pietro Cadrobi, boa noite. Quando vai ser o jogo de futsal? Acho que tudo indica que vai ser nessa quarta-feira. Quarta-feira acho que vai ter o jogo, se eu não me engano, time Jundiaí e Sorocaba, né? Realmente a gente não está esperando a confirmação da Liga Jundiaense de futsal, mas acredito que seja esse jogo aqui. Mas amanhã eu trago para vocês aqui no programa Painel Esportivo para a gente trazer toda essa informação, né? Que a gente tem que trazer aqui informação. Às vezes demora um pouquinho para a gente, pro pessoal ali, pessoal da Liga que paga da Futsal TV, que traz, que a gente faz a parceria na nossa transmissão, né? Isso aí para vocês verem, né? Dezoito horas e 24 minutos. Vamos falar aqui de mais uma notícia para você. Olha só, hein? Lá do esporte aqui, o Pietro Caio Oliveira. Vamos lá, trazer essa informação do esporte para você aqui. Olha só, hein? A velocista Melania Luz dos Santos passará a integrar o Hall da Fama no Comitê Olímpico do Brasil, COB. A atleta que faleceu em 2016, aos 88 anos de idade, foi três vezes medalhista sul-americana, além de ser a primeira mulher negra brasileira. A primeira mulher negra brasileira participou de uma edição dos Jogos Olímpicos de Londres em 1948. Mas sua homenagem ocorreu neste domingo, dia 3 de 2020, a Assembleia Extraordinária da Confederação Brasileira de Atletismo Sebate reconheceu Melania Luiz como membro de mérito da entidade por causa.
Por causa da sua participação no esporte, depois de apenas 50 anos de abolição da escravatura no país, a família recebeu homenagem do Cobre na categoria In Memoriam. A senhora Tino passa a ter seis representantes do seleto grupo de homenagens. É, isso aí. Seleto grupo de homenagens: Melânia Luz, Ademar Ferreira da Silva, campeão olímpico do salto triplo, Joaquim Cruz, ouro e prata olímpico dos 800 metros, João do Pulo. Duas medalhas olímpicas de bronze no salto triplo, Vanderlei Cordeiro Lima, bronze olímpico na maratona, e Silvio de Magalhães Padilha, finaliza o olímpico dos 400 metros com barreiras e ex-presidente do Cobre. Lembrando, ingressar no Hall da Fama neste ano: Manuel dos Santos na natação, Marcelo Ferreira da Vela, Ricardo para natação, Renan Dalzotto vôlei, Walter Carmona do judô e Anne Marques do pentatlo. Os novos membros foram homenageados em eventos do COB, deixando seus pés ou mãos eternizados em moldes que serão exibidos em uma futura exposição do centro de treinamento da entidade. Legal isso, né? Realmente a gente fica muito contente com isso, porque tem que dar voz, né? Tem que dar voz aqui do esporte aqui. O Pietro agradecendo a gente aqui, né, para ver. Então, vou lá trazer essas informações aqui para vocês aqui do esporte, né? Realmente a gente tem que agradecer sempre, porque as notícias, o pessoal tem que ser aqui muito bem avaliado, né? Realmente tem que ser muito bem avaliado do esporte que acontece aqui, né, gente? E uma última descrição agora do futebol, né? Agora de futebol são 18 horas e 26 minutos. 18 e 26, olha só, hein? Olha só, o Arsenal contratou o atacante brasileiro Gabriel Jesus do Manchester City em um acordo de longo prazo, disse o clube de Londres na segunda-feira, dia 4. Detalhes financeiros não foram divulgados, mas a mídia britânica anunciou que o jogador de seleção brasileira de 25 anos foi contratado em um acordo por valor de 45 milhões de libras, 289 milhões e 400 mil reais. Eu, hein, querizinho? Para você ver como é que é essa situação. Bem, gente, 18 horas e 27 minutos, 18 horas e 27 minutos. Vamos dar a última paradinha no programa Painel Esportivo. E dentro de instantes a gente volta para falar do futebol, do esporte regional e do nosso galo mais lindo, mundo, meu tricolor, tricolor, James 30, meu galo guerreiro, meu paulista de Jundiaí. É isso aí, tá na Jundi? Tá legal, equipe Inovação, a voz do esporte. Já, já a gente volta. Burgers Avenida, o melhor hambúrguer artesanal de Jundiaí região. Lanches, porções e aquela cerveja super gelada, você só encontra no Burgers Avenida. Avenida Luiz Carbonari, número 100, dentro do Clube Traviú. Ambiente totalmente familiar. Telefone 11 99907 2802. 99907 2802. Do nosso amigo Califórnia Burgers Avenida. Cris, Kel Salgados. Atendemos bares, lanchonetes, cantinas e restaurantes. O melhor salgado assado da região é na Cris Kel Salgados. Fone 11 94443 1705. 11 94443 1705. Cris Kel Salgados, do nosso amigo Kelson, do Galácticos. Dude Esportes, faixas, fardamentos, uniformes personalizados, uniformes industriais, é na Dude Esporte. Faça um orçamento sem compromisso. Fale com o nosso amigo Luiz, isso mesmo, pelo telefone 11 963 16 4247. 11 63 16 4247. Dute Esportes. Lucato Veículos, compra, venda, troca, consignação. É aqui na Lucato Veículos, Avenida dos Imigrantes, 2227, no bairro da Colônia, em Jundiaí. Telefone 4533-3871, do nosso amigo Emerson Preto, Lucato Veículos. Restaurante Panela de Barro, comida caseira de qualidade.
Avenida Francisco Nobre, número 925, no bairro Medeiros, em Jundiaí. Trabalhamos com café da manhã, almoço e jantar para empresas. Telefone 11-4525-0969. 11-4525-0969. Restaurante Panela de Barro. Terceira Express Transporte. Sua mercadoria entregue com qualidade, rapidez e segurança é na Terceiro Express Transporte. Entre em contato pelo fone 11-3379-8667 ou 94757-1798, 3379-8667 ou 94757-1798. Estamos localizados na rua Jerônimo Borim, número 150, no Jardim Paulista 1, em Jundiaí. Terceiro Express Transporte, do meu amigo Wake Pinheiro. Sunscar Injeção Eletrônica, imobilizador especializado em injeção eletrônica, reparo de módulos de injeção, programações, limpeza de bico dos meus amigos Luciano e Lucas. Telefone Zap 7508-6898. Fica na rua José Magaton, número 72, na Ponte São João, travessa da rua Carlos Gomes, em Jundiaí. Tudo em injeção eletrônica, com muita experiência no ramo. É na Assuncar Injeção Eletrônica. Apresentação. 18 horas e 30 minutos, estamos de volta com o programa Painel Esportivo. Lembre-se sempre que você participa com a gente pelo Facebook, facebook.com/JundiaiWebTV, ou pelo YouTube, no JundiaiWebTV, dando sua opinião, sua crítica, sua sugestão, apenas um alô. É gente que ouve a gente agradece pela sintonia. Coloque a sua empresa para a equipe que mais acompanha o esporte Jundiaí região. Só entrar em contato pelos e-mails jundirradio@gmail.com, programa painel esportivo@gmail.com, ainda pelo Facebook, no arroba JundiaiWebTV, para você. Com toda certeza terá retorno garantido, é isso mesmo. Lembrando sempre que não é gasto, é investimento, você... Com toda certeza terá retorno garantido para vocês, torcedor amigo, que é realmente para você ver como é que está essa situação do esporte, né? Então, realmente trazendo aqui do esporte para vocês, aqui no programa Painel Esportivo. Aqui tivemos um problema no YouTube, que coisa, hein? Ah, depois a gente coloca lá, a gente tenta colocar lá no YouTube depois. É que teve um probleminha sério ali no YouTube, né? Não tem nada, o problema foi com o YouTube mesmo, que coisa. Ah, não tem problema, que você que estava no YouTube, depois a gente coloca de novo o programa. Às vezes acontecem as coisas que a gente não está vendo, né? São coisas que acontecem. Aqui a gente vai fazer aqui o programa, vou trazendo que... Então, realmente, depois a gente coloca no YouTube o programa, né? A gente baixa no YouTube, que realmente o YouTube hoje, infelizmente, está com um problema no YouTube. Então, vamos lá. Estão definidos finalistas de Várzea Paulista. Jogos finais ocorrem neste domingo, dia 3, Londrina, Nova Esportiva, no Cidade no dia 10 de julho. A primeira divisão com o comentador de Várzea Paulista já conhece seus finalistas. No final de semana, ocorreram as partidas semifinal, jogos finais de equipe Londrina e Nova Esportiva, decidir quem será o campeão de 2022. Partida que abriu as finais aconteceu no domingo, dia 3, no campo Jardim Cruz Alto, no tempo regulamentar. A equipe Nova Esportiva empatou 1-1 contra a equipe do Necan. Partida foi decidida em cobrança de pênalti. Nova Esportiva venceu o adversário por 2-0. Ou por 3-0, né? O outro finalista também se classificou para o disputa de pênaltis. Pode acontecer logo em seguida também no campo do Jardim Cruzado, foi disputado entre Londrina e Jamaica. No tempo regulamentar, pode acabar empatado por 2-2. Aqui no Londrina se classificou por 4-2 nas cobranças de pênalti. Após domingo, aqui na notícia prefeitura já tem, mas a gente já sabe. Vai ser domingo às 9 horas da manhã, não às 10, lá no Franklin de Souza, no Jardim Paulista. Estranho que fez o campeonato todo, as semifinais e finais lá, que vai ser aqui no Franklin de Souza, não entendi isso, mas... Até porque a emissora que transmite lá a final fica complicada ali por causa do que tiraram ali, mas provavelmente eles vão colocar alguma coisa ali, um andaime, alguma coisa assim, né, para o pessoal fazer o jogo, né? Então realmente é isso aí que faz aqui para a gente ver, para trazer essas informações, né?
É, você acha que eu vou trazer essa informação, porque tem muita informação, viu, gente? É muita informação hoje para você ver. Além do Paulista, hoje acho que a gente vai até passar um pouquinho do nosso horário, né? Porque realmente tem muita informação aqui para vocês ver. Aí vocês falam, tem muita informação e o tal de Fernando fica enrolando. Então vamos lá, para você aqui trazer uma informação aqui, olha só, hein? Resultado em 3 do 7 com o Matamadro de Campo Limpo Paulista. Tivemos grupo A, Juventude 4, Olympiacos 3. Vai quem quer 0, Parque Internacional 0, Porto 0, América 0, Juventus 1, 11 Garotos 1. Grupo B, Real Monte Alegre 3, Sem Maldade 0, Sabe Marquete 0, Meninos Atlético Paulista, o MAP 0. E o Natui se desistiu, né? Teríamos 7 jogos se tivemos 6 jogos, né? Taça da Gerúcia, semifinal, próximo domingo, dia 10 do 7. 8h15, Campos Aleixos Primavera, 10h15, 15h14, vai cair o Sara. O jogo, acredito que seja lá no Campos Aleixos, né? Que é uma condição lá do pessoal lá do Jarinu Esportivo. Pessoal, gente boa ali para trazer aqui a informação para a gente aqui do programa Painel Esportivo. E tivemos ontem a final do Campeonato Amador de Louveira, o primeiro campeão da região, primeira divisão, saiu ontem, hein? Super Louveira 2, Vila Telemar 0. O Super Louveira é quarto, pela quarta vez campeão amador de Louveira. São 18 horas e 36 minutos. Amanhã, domingo, teve um gostinho especial para os crianças e suas famílias que participaram da ação de encerramento das atividades do primeiro semestre do ano com o Festival de Ginástica Artística. A realização dessa nova edição do Fest Jun, como é chamado o evento, lotou o tradicional Bolão, o Centro Esportivo Complexo Cultural e Esportivo Dr. Nicolino de Luca. São confirmam por voz do projeto Cidades Crianças, qual a integra e reforça com o desenvolvimento de atividades e políticas públicas específicas para esse público. Diretor do Departamento de Esporte Educacional e Participação, Ana Paula Citelli, lembra que mais de 2 mil crianças participaram das atividades em todas as modalidades, entre elas futebol, futsal, minivôlei, basquete, além da ginástica artística. Nesse evento de domingo estão as nossas crianças que fazem aulas para a comunidade de apoio, além de entidades, clubes e colégios convidados, com foco na ginástica artística. As apresentações de crianças de 6 e 3 anos se dividem em 5 pisos por categoria, com uma sequência de movimentos e saltos, mostrando que estão aprendendo, explicou Ana. Luiz Crautaran, gestor da Unidade de Gestão de Esportes e Lazer. Fez uma agradecimento especial a todos os envolvidos, ficamos felizes ver as famílias aqui presentes, incentivando a prática de esportes, contando uma equipe competente e dedicada, o que é muito gratificante. Vou falar em dedicação, um dos momentos mais emocionantes logo na abertura do evento foi homenagem ao professor Rony Nascimento, que está se aposentando depois de 36 anos de cada ginástica artística. Nas apresentações em todas as regiões da cidade foram representadas por meio dos complexos esportivos, comprovando a oportunidade que as crianças têm de vivenciar o esporte. Lívia Betelli, 6 anos, foi uma delas desde o início do ano, se dedica à ginástica artística, uma empolgação que só vem aumentando com o passar dos meses. Sou aluna aqui no Bolão, para ir bem para a sala de hoje, disse toda animada. Caio Zancani, 10 anos, do Centro Esportivo Benedito de Lima. Ali no Retiro também estava empolgado. Gosto muito, a cada dia aprendo mais. Revelou ao lado da mãe Maíra. Analisou quantas atividades têm que contribuir para tornar o dia a dia de ambos mais saudável, produtivo e feliz. Hoje todos estão ganhando medalhas pela participação embasada nos critérios de uma competição. Celebrou Marcelo Duarte Nietzsche, gestora de Junta de Esportes e Lazer. Aí estava lotado ali, né, ginásio aqui, infelizmente a gente estava aqui. E vamos para mais notícias agora de competições, 18 horas e 37 minutos. Para você aqui no programa Painel Esportivo, vamos lá. A equipe de ginástica artística feminina participou no último sábado, dia 2, da segunda etapa do Troféu Destaque da Liga Internacional da Cidade de Osasco. Essa competição segue os mesmos regulamentos das séries dos Jogos Regionais, Jogos Abertos, Jogos de Juventude, sendo, portanto, uma competição preparatória para esses eventos que participaremos nesse semestre. Participamos com duas equipes completas, uma na categoria sub-14 e outra na categoria livre. Não contou com 26 equipes divididas nessas duas categorias. Nossas ginásticas tiveram uma excelente participação nas duas categorias. Vamos lá, ginástica representaram a nossa cidade. Categoria sub-14, Maria Fernandias, Isadora Santana, Taila Vitória, Amanda Orlato e Pietra Andreotti. Categoria livre, Lívia Amores, Tarsila Rodrigues, Isabela Neres, Ana Lívia Savioli e Rebeca Lemes. Classificações. Categoria sub-14, equipe terceira colocada no grupo especial, Maria Fernanda, terceira no solo. Categoria livre, equipe campeã do grupo especial, Lívia Amores, primeira no salto, nas paralelas, na trave. E no individual geral e terceiro no solo. Tarsila, primeiro no salto, segunda trave, segundo no solo e segundo individual geral. Isabela, segunda no salto, Rebeca, terceiro no salto. Comissão técnica, professora Cristiana Miyamoto, professor Marco Antônio Fernando Pirico, estagiário Fábio Miguel Monteiro. Parabéns, time. Muito orgulho de você. Que beleza, hein? Também no sábado, a equipe de ginástica aqui de Jundiaí participou da Copa São Paulo, nível 3, em Mogi das Cruzes, com a categoria infantil. Ana Luísa Grana e Lara Teixeira Barbosa, e juvenil com Luísa Tenani, Laísa Bezerra e Larissa Gasparino. Essa equipe conquistou a medalha de segundo lugar no individual geral. De corda com a ginasta Ana Luísa Grana. Que beleza, hein? Participação da equipe jundiaense. Para você, que beleza, hein? São 18 horas e 39 minutos aqui, 18 e 39 aqui no programa Painel Esportivo. Vamos para mais notícias aqui para vocês verem. Neste domingo, dia 3, a equipe de ciclismo participou do Campeonato Paulista MTX XCM na cidade de Mairiporã. O Jundiaí de ciclismo teve excelentes resultados.
Olha só, Bruno Savieto Calimani, elite, segundo lugar. Gustavo Colassa, elite, terceiro lugar. Lucas Savieto Calimani, elite, quarto lugar. William Vinicius Lima Souza, elite, quinto lugar. Fábio Xavier Santos, elite, sexto lugar. Thomas Floresta Oliver, a Open, segundo lugar. Guilherme Vinales, Open, terceiro lugar. Romilson de Jesus Master, B2, terceiro lugar. Carlos Henrique Paixão, Master A2, campeão. Fernando Augusto Leitão, da categoria Master A2, segundo lugar. Tecno Deda, que beleza, hein? É, participando, que beleza aqui do time Jundiaí aqui para vocês verem. São 18 horas e 40 minutos para trazer muita notícia do esporte para você, né? Olha só, Festival de Basquete 3x3, Festival de Programa Esportivo Jundiaí com tempo de unidade esportiva e no último sábado dia 2, realizado o Festival de Basquete 3x3 com as turmas do Esporte de Execução dos Educadores Esportivos Jair Tavares e Mariana Antonelli. O evento foi realizado pela equipe do SESC Jundiaí, em parceria com os Educadores Esportivos da Gestão Esporte e Lazer para 80 alunos entre 9 e 14 anos, divididos em 17 equipes. Também com o apoio do atleta do time Jundiaí, Gabriel Pérez, sub-18, e Cauã e Deque, sub-14, realizaram a arbitragem dos jogos. Foi uma tarde incrível, muitos jogos, diversão. Sendo pai presidente do SESC Jundiaí pela parceria com a Prefeitura de Jundiaí. Legal, o ginásio do SESC é lindo, né? É, mas faltou um pouquinho de pensar um pouquinho de imprensa, mas tá vendo aqui, né? É, vamos trazer aqui mais destaques do esporte para você aqui. O esporte aqui não para nunca, 18 horas e 41 minutos, 18 e 41. Pra você aqui, ó, chegou o Junior Mirim encontrado com vocês, galera. Um abraço junto pro Centro Esportivo aqui no Junior Mirim. Falamos aqui da nossa longínqua do Junior Mirim, tá? Na Jundi, tá legal, equipe Inovação, a voz do esporte. É, Ricardinho, estamos aqui pra você, grande Ricardo Silva. E vamos falar mais de esporte aqui, ainda tem muita coisa. Olha só, o basquete foi no time Jundiaí, estreou nos Jogos Regionais contra a equipe Tupéva, por pra cá, final, time Jundiaí 56. Vamos ter jogar pro time Jundiaí Laura Boff, Amanda Barbosa, Laura Milani, Duda Pérez, Duda Ferreira, Rafaela Tintino, Luana Rovere, Laís Barros, Kênia Santos, Fernanda Lopes, Júlia Ribeiro e Beatriz Almeida. Tem ainda, você acha que antes de chegar no futebol, você acha que tem aqui, tem mais vôlei aqui, olha só, hein? No último sábado, dia 2, a equipe do vôlei forma o time de Jundiaí para da rodada dupla em Campinas, sub-17, visa que para casa com vitória. É, sub-17, time de Jundiaí 3, Ípica de Campinas 1, destaque Mariana Sobral. Sub-19, time de Jundiaí 3, Ípica 0, destaque Mariana dos Anjos Fiorini. Olha só, parabéns, time, que beleza, hein? É, o time Jundiaí vencendo lá na Ípica, que beleza ali para a gente fazer todas essas emoções aqui do esporte aqui para você ver, né? Jogo lá na Ípica de Campinas. Muito legal isso aí para ver aqui todas as emoções aqui do futebol. E vamos para mais notícias. Agora sim do futebol, mas começando com o futebol feminino. O time Jundiaí de futebol e futsal finaliza no próximo sábado, dia 9, seletivo para meninas de 11 a 15 anos, nascidas de 2007 a 2011. O certo aconteceu no Centro Esportivo Romão de Souza, na rua Luiz Benaco, Jardim Ca... no bairro da Colônia, Jundiaí, das 9 às 11h30. Então, são gratuitos para realizar até sexta-feira, dia 8, via formulário Google, através de um link, né? Tem um link da prefeitura ali. Você não sai da prefeitura e entra no link aqui, né? Onde as esportes e lazer, o GEL reitera que a participação seletiva de futebol, futsal, não garante a vaga na equipe de Jundiaí. As atletas selecionadas serão convidadas a treinar com a equipe e poderão vir a representar a cidade de Jundiaí em caminhados de torneios oficiais. Tira seletiva é um pré-atendimento para as meninas jundiaenses interessadas na modalidade, comenta a treinadora Tatisa Zonaro. A atleta que for participar deve chegar no dia seletivo com 15 minutos de antecedência, trajando roupa adequada para a prática esportiva e apresentar o documento com foto, recomendado, porém não obrigatório. Use máscara durante a realização de atividade no evento que atletas leve sua garrafinha de água. Para mais informações, interessados podem entrar em contato pelo número 4589-6942. 4589-6942. É, o site ali é um site que não dá para a gente ler, né? É muito comprido aqui, então não dá para fazer aqui. Então agora vamos falar vamos falar aqui do esporte de Jundiaí. Agora para você, olha só, hein? Vamos aqui para resultado da quarta rodada da Copa Eloy Chaves lá no campo do. Os jogos são lá no campo do Bom Jardim. Tivemos os seguintes resultados, né? Atlético Alagoano 2, União Mineira 1, União Guanabara 4, Grêmio Eloy Chaves 3, Vila Clube 3, São José 3. Classificação até o momento, né? Teriam classificado para as semifinais União Guanabara com 10 pontos em 4 jogos. Atlético Alagoano em 9, com 9 pontos em 4 jogos, o São José Tulipas com 5 pontos em 3 jogos, o Vila Clube com 3 pontos em com 4 pontos em 3 jogos, estariam eliminados Nova Geração com 3 pontos em 2 jogos, União Mineira com 0 ponto em 3 jogos, o Grêmio Las Chaves com 0 ponto em 3 jogos.
Próxima rodada lá no campo lá do Bom Jardim, né? Às 10 horas da manhã, Nova Geração versus União Guanabara. 12 horas, São José Tulipas e Atlético Alagoano. 14 horas, Grêmio La Chave versus Vila. É, são os times que temos aqui para você ver do esporte, para a gente estar vendo aqui do esporte. Agora vamos para os resultados da segunda divisão, né? Para os resultados e também para uma notícia triste na segunda divisão. Os resultados foram esses: Alameda Rio Acima 3, Galo City 4. 514 Nambi 1, Santa Gertrudes 1, esse jogo não terminou. Família da Quebrada 3, Floresta 3. É. Nosso amigo Camarão, da Maroca, contra o Floresta da minha amiga Cris e do meu amigo Zé Antônio. Lions, lá do Novo Horizonte 0, Fundão 5, Vila Progresso 4, Meninos da Vila 0, Bola 0, Santa Fé 0, Império Vila Ana 1, SP Guanabara 1. Juventude Tamoio 0, Fepanza 0, Cruz Azul 0, Galácticos 2. Aí, olha só a vitória do meu amigo, lá do time do meu amigo, lá o Kelson, da Cris Kelson, um dos nossos apoiadores, né? Para você ver aqui. Também tivemos Alagoano 0, Sport City 0, Centenário 3, Novo Horizonte 1. Então, olha só, infelizmente, uma notícia triste, a gente vai falar dos dois resultados da Série A, né? 11 jogos entraram nesse domingo, a Série B do Campeonato Amador de Jundiaí, um fato lamentável ocorreu. Francisco Siqueira Neto, ali na Mídia da Maringá, número atleta de 514 Nambi, Sport Santa Gertrudes, pela segunda rodada da fase de grupo. Na partida, quando o jogo estava 1, após uma jogada onde o zagueiro do 514 teria mandado a bola para a lateral, teria comemorado feito, uma briga ocorrendo dentro do gramado. Fato precisou de intervenção da Guarda Municipal, conforme imagens que circularam nas redes sociais, principalmente no grupo de WhatsApp. No vídeo, é para ouvir que os gêmeos pedem reforço para o local. É, briga com isso, né? Caso seja jogado pela Comissão Disciplinar da Liga de Futebol nos próximos dias, caso o árbitro na súmula que o jogo tenha sido suspenso após o treino do segundo tempo, o placar de um poderá até ser confirmado sem a necessidade da disputa dos pinos finais restantes, mas é norma do regulamento geral de competições da Federação Paulista de Futebol. Indicamos outro da jogo. É, essa aqui para você, vamos esperar que o pessoal está um pouquinho nervosinho, né? Vamos ficar aqui do. Para você ver, né? Então, realmente aqui, espero aqui para você. Agora vamos trazer sempre esses grupos, né? Porque realmente está difícil a situação aqui, né? A classificação a gente vai deixar para amanhã, né? Temos a classificação, mas vamos deixar para amanhã a classificação e vamos para os resultados dos jogos aqui do campeonato. A CBE, que ajuda a transmitir os dois jogos, né? Tivemos Grêmio La Chave 0, Sampdoria 5 e Ponte Preta 2, Vila Marlene 2. O jogo começou aos 3 minutos com cobrança de pênalti convertido pela equipe da Ponte. E realmente teve isso aí, mas vamos aqui trazer sempre essa informação, né? Agora esperamos aqui, já tem jogos da próxima rodada, mas não tem. Eu não vou falar os jogos porque não tem horário e campo. Então não adianta nada, para mim tem que, a gente aqui tem que dar informação completa. Eu acho assim, né? Cada um resolve do jeito que quer. Mas é isso aí, né, gente? Então é isso aí, né, gente? Bem, gente, são 18 horas e 47 minutos. Chegou a hora. Chegou a hora de falar do galo mais lindo, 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 lindo do mundo. Meu tricolor, tricolor, meu galo guerreiro, meu polícia Jundiaí. E pra isso sobe. Sobendo o galo mais lindo do mundo. Meu tricolor, tricolor, meu galo guerreiro, meu paulista de Jundiaí.
ouro da vitória. Luta te enfraquece, poder de desenganos. A história não te esquece, os paulistas vêm. É, vão chegando para falar do galão mais lindo, mano, meu tricolor, tricolor de Sintra. Para você, torcedor amigo, vem com a gente nessa, porque daqui a pouco a bola vai rolar. O Paulista que deve ser representador hoje, né? Se representou hoje, treinamentos, titulares fizeram os trabalhos regenerativos. Então, fazer sempre as informações aqui do esporte para você, né? Então, realmente, é muito legal isso, né, que a gente está fazendo aqui do esporte, né? No jogo de... Agradecemos a grande audiência que a gente teve aqui nesse final de semana do esporte, né? Tivemos 3 jogos transmitidos. Paulista, o único jogo que... Como é que fala? Que não teve vídeo, né? Foi jogo do Paulista, até porque a gente não temos direitos de imagem, né? Mas a equipe da Jundi vai estar lá sábado, hein? Sábado estaremos lá no estádio Professor Dário Rodrigues Leite, lá em Guaratinguetá, um estádio, nos poucos estádios que eu não conheço. Já fui para Guaratinguetá, mas nunca fui no estádio, tá, gente? Eu vou falar a verdade para você. Eu nunca fui no estádio. Já passei para a cidade de Guaratinguetá lá, mas nunca fui no estádio. Então a gente tem que falar a realidade do esporte, né? Porque para trazer sempre essas proclamações aqui para vocês aqui na sua Jundi, né? Então, realmente aqui do Paulista, no Paulista que jogou sábado contra a equipe do Penapolense, começou muito mal, né? Realmente começou muito mal, então realmente tá vendo aqui essa situação, né? Para você ver como é que tá essa situação aqui, que coisa, hein? É, realmente começou muito mal a equipe do Paulista, né? Então realmente, mas é realmente foi um bom jogo aqui para você ver, né? Vou falar aqui desse jogo agora para vocês, né? É, Bezinho cresceu, né? Não era bem contato com a fase, era bem como ela disse, Bezinho, Paulista empatou por 2-2 com o Penapolense. Na tarde de sábado, no Jaime Sintra, após sair perdendo por 2-0, gols do Galo foram de Natan de cobrando penalidade máxima. Vitor Senna, no grupo Sérgio, Penapolense, Mantiqueira e São Carlense. Os quartos finais, que o Jair precisa terminar a segunda fase. Meu padrinho foram dominados pelo Penapolense, com muitos erros defensivos do Paulista, que visitante com 2 ações ofensivas e obrigou o goleiro Felipe Vionte a trabalhar. Pelo gol do Penapolense saiu aos 26 minutos da primeira etapa. Na cobrança de falta pela esquerda, camisa 10, Danilinho finalizou direto para o gol. A bola passou por toda a defesa, o Paulista foi parar no fundo das redes, 1-0. Sem recuar após o gol, a equipe visitante empreou para cá aos 30 minutos, pênalti, bate rebadado do Paulista, bola desviou no braço de Lucas Augusto e o atinou a penalidade. Na cobrança, Danilinho bateu com categoria no canto direito do goleiro e fez o segundo gol na partida, 2-0. Pode levar 2 gols, por isso acordou e foi para cima. O gol só assim de outro tempo e outra cobrança de pênalti. Kevin arrancou para a área e ao finalizar a bola bateu no braço do jogador do Penapolense. Natan cobrou o pênalti no canto direito do goleiro diminuiu para a carne. Jaime Sintra 2-1. O empate do Paulista e o último gol da partida também saiu no primeiro tempo. Zacrés, Natan recebeu o ótimo lançamento na entrada da área, ficou, fintou, cruzou para o meio. A bola foi rebatida pela defesa, parou nos pés de Vitor Senna. Analisou o primeiro no canto esquerdo, sem chance para o goleiro 2-2. É um jogo dramático para o Paulista, com a expulsão do atacante Carlinho, que recebeu o segundo amarelo aos 5 minutos. Na final, o Galo segurou o empate com uma atuação incrível do goleiro Vionte. Mas vou falar uma verdade para você. Esse árbitro que a gente esperava ser um bom árbitro, não foi um árbitro, o senhor Douglas Marques das Flores, a gente esperava uma arbitragem melhor. Não, para mim não foi muito bem, errou em vários lances capitais. Realmente inverteu muitas faltas, marcou aqui, deu cartão amarelo mais para um time só. Mais para o Paulista, quase não deu para o time do Penapolense, que fazia faltas diretas também, mas é aquela coisa, né? Sempre teve essas coisas que a gente sabe, né? Que não é assim tão fácil aqui. Eu acho que não é porque é um árbitro de primeira que não vai ser criticado. Se a arbitragem for boa, a gente fala que foi boa, né? Que não tá. Mas para mim foi muito mal o senhor Douglas Marques da Flor, começou bem e terminou mal, mas faz parte do futebol, né, gente? Bem, gente, são 18 horas e 54 minutos. Sábado, o Paulista joga lá em Guaratinguetá contra a Academia de Futebol Mantiqueira, né? A Jundi vai estar lá, hein? A Jundi vai estar lá, provavelmente não sabemos com qual equipe que vamos estar lá, mas vamos estar lá para você. São 18 horas e 54 minutos. O programa Painel Esportivo vai ficando por aqui, prometendo voltar amanhã às 18 horas, trazendo as principais informações do esporte. Eu, Fernando Francisco, agradeço a sua sintonia, audiência. Espero encontrar com ela novamente. Muito obrigado a todos. E fique com a gente. Tá na Jundi, tá legal. Equipe Inovação, a voz. A voz. A voz do esporte. Ha, ha, ha! É color!
Burgers Avenida, o melhor hambúrguer artesanal de Jundiaí região. Lanches, porções e aquela cerveja super gelada, você só encontra no Burgers Avenida. Avenida Luiz Carbonari, número 100, dentro do Clube Traviú. Ambiente totalmente familiar. Telefone 11-99907-2802. 99907-2802, do nosso amigo Califórnia Burgers Avenida. Cris, Kel Salgados, atendemos bares, lanchonetes, cantinas e restaurantes. O melhor salgado assado da região é na Cris Kel Salgados. Fone 11-94443-1705. 11-94443-1705. Cris Kel Salgados, do nosso amigo Kelson, do Galácticos. Dude Esportes, faixas, fardamentos, uniformes personalizados, uniformes industriais, é na Dude Esporte. Faça um orçamento sem compromisso. Fale com o nosso amigo Luiz. Isso mesmo, pelo telefone 11-96316-4247. 11-6316-4247, Dute Esportes. Lucato Veículos, compra, venda, troca, consignação, é aqui na Lucato Veículos, Avenida dos Imigrantes, 2227, no bairro da Colônia, em Jundiaí. Telefone 4533-3871, do nosso amigo Emerson Preto, Lucato Veículos. Restaurante Panela de Barro, comida caseira de qualidade. Avenida Francisco Nobre, número 925, no bairro Medeiros, em Jundiaí. Trabalhamos com café da manhã, almoço e jantar para empresas. Telefone 11-4525-0969. 11-4525-0969, Restaurante Panela de Barro. Terceira Express Transporte, sua mercadoria entregue com qualidade, rapidez e segurança, é na Terceiro Express Transporte. Entre em contato pelo fone 11-3379-8667 ou 94757-1798, 3379-8667 ou 94757-1798. Estamos localizados na rua Jerônimo Borim, número 150, no Jardim Paulista 1, em Jundiaí. Terceiro Express Transporte, do meu amigo Wake Pinheiro.
Sunkar Injeção Eletrônica, imobilizador especializado em injeção eletrônica, reparo de módulos de injeção, programações, limpeza de bico dos meus amigos Luciano e Lucas. Telefone Zap 7508-6898. Fica na rua José Magaton, número 72, na Ponte São João, travessa da rua Carlos Gomes, em Jundiaí. Tudo em injeção eletrônica, com muita experiência no ramo, é na Assuncar Injeção Eletrônica. Você ouviu o painel esportivo trazendo as principais notícias do esporte. Muito obrigado pela sua sintonia e audiência. Estaremos de volta numa próxima edição.